Boa tarde. Opa, está funcionando bem o microfone. Bom, meu nome é Vladimir, né? Eu sou administrador de um grupo de Facebook que é sobre Bitcoin, né? Que é o maior grupo aqui do Brasil e é o segundo maior grupo do mundo, tem 12.500 membros. Quem quiser se somar lá, só procura depois Bitcoin Brasil que vai aparecer, né? Eu estou presidindo a Associação Catarinense Software Livre também, né? Uma entidade lá aqui do estado vizinho, que a gente realiza todo ano também um congresso lá, que já teve 9 edições já, que discute software livre, né? E trazendo para vocês hoje aqui, então, essa palestra, que não é uma palestra técnica, né? É mais de prática, de uso, né? De utilidade mesmo do Bitcoin, né? Primeiro, só queria saber quem conhece Bitcoin aqui, quem já ouviu falar em Bitcoin? Todo mundo ouviu falar. Quem é que tem algum Bitcoin? Alguma fração, alguma coisa que seja? Ah, então tá, então o pessoal já tem algum conhecimento, então, né? Pode passar? Então, aí, só me apresentando, então, né? Ah, e a gente, só falar também importante, a gente já fez 2 conferências sobre Bitcoin e vamos fazer uma terceira agora, dia 18 e 19 desse mês, em Florianópolis, né? Então, quem tiver interesse em participar, quem é aqui do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, que é mais próximo, né? Se sobrar algum dinheiro depois de ter vindo aqui para o FISLI, né, e quiser conhecer mais, vai ser uma conferência onde vão estar as principais empresas que trabalham Bitcoin aqui no Brasil. Vem desenvolvedor da Inglaterra também, lá do projeto Ethereum, né, que é um projeto que é uma plataforma que ela tem o objetivo de criar novas aplicações a partir da tecnologia do blockchain, né? Vão ser 10 palestras, são 14 debatedores, então é uma atividade bem interessante para todos os níveis, né? Desde o nível, desde quem não conhece o Bitcoin até nível avançado, desde quem está desenvolvendo, né? O site, eu não botei ali, mas é bitconf.com.br, então quem tiver mais interesse, só entrar depois lá. Pode passar? Então, vou começar assim, apresentando rapidamente, né, o Bitcoin, né? Ele nasceu, né, foi anunciado ali no final de outubro de 2008, né, logo que foi quando foi lançado o paper, né, descrevendo o funcionamento da moeda, a criptografia, tudo. E logo que foi lançado, a gente vê que poucos meses depois, já começou, né, já foi lançado o programa, já começou a emissão de moedas, né? Pode passar. Assumiu a autoria, né? Satoshi Nakamoto, que a maioria acredita que não é uma pessoa só, né, que é um grupo de desenvolvedores, né, e ele usou anonimato com razão, pra, temendo represália, né, temendo algum tipo de perseguição, né. Pode passar. O que é Bitcoin? Bitcoin é a primeira moeda digital descentralizada. Bitcoins são moedas digitais que você pode enviar pela internet. Comparadas a outras alternativas, bitcoins têm muitas vantagens. Bitcoins são transferidas diretamente de uma pessoa para outra pela internet, sem passar por um banco ou intermediário. Por isso, as taxas são muito menores. Você pode usá-las em qualquer país. Sua conta não pode ser cancelada e não existe requisitos ou limites. Vamos ver como funciona. Bitcoins são geradas na internet por qualquer pessoa que utilize um programa gratuito chamado Minerador Bitcoin. A mineração exige processamento dos computadores para cada bloco de moedas. A dificuldade de minerar é ajustada automaticamente pela rede para que bitcoins sejam criados numa taxa limitada e previsível. Bitcoins são guardadas em sua carteira digital, semelhante a um banco na internet. Quando você transfere bitcoins, uma assinatura digital é criada. Dentro de alguns minutos, a assinatura é verificada por um minerador e será gravada na rede de forma permanente e anônima. O software Bitcoin é completamente livre e qualquer pessoa pode revisar seu código. Bitcoin está mudando as finanças da mesma forma que a internet mudou a imprensa. Quando todos têm acesso a um mercado global, grandes ideias surgem. Vamos ver alguns exemplos de como bitcoins são usadas hoje. Você pode comprar jogos, presentes, livros, servidores e meias de alpaca. Há muitos mercados de câmbio onde você pode trocar suas bitcoins por dólares, euros, reais ou mais. Bitcoins são uma excelente maneira para pequenos empresários e autônomos se destacarem. Não custa nada para começar a aceitá-las. Não há cancelamentos ou taxas e você fará negócios adicionais com a economia Bitcoin. Para conseguir suas primeiras bitcoins e mais informações, acesse weusecoins.com e mercadobitcoin.com.br.
Esse videozinho, eu gosto de passar ele porque ele é bem rápido, dá uma visão geral para quem não conhece a moeda, né? O mercado Bitcoin foi quem fez a dublagem disso aí, mas tem outras bolsas aqui no Brasil também, né? Foxbit, Bitcoin to You, cada um vê onde tiver com taxa melhor, né? De usuário aí. Pode passar. Eu gosto assim de situar, né, o momento em que surge o Bitcoin, né? Porque ele não surge do nada, né? Ele não poderia ter surgido há 20 anos atrás, né? Ou há mais tempo, né? O momento dele surgir é o momento em que ele surgiu mesmo, né? A gente está vivendo a revolução digital, né? Que é um processo que está tendo, né? E vai ter com certeza muito mais impacto, sobretudo na sociedade, em todas as áreas, né? Maiores do que teve a Revolução Industrial, né, que transformou toda a sociedade, transformou todo o sistema, né, ou a Reforma Protestante, né, que dividiu a Igreja Católica e mudou também a visão de mundo de milhões de pessoas. Né. Essa Revolução Digital ela vai ter impactos muito maiores. Né, e o Bitcoin é um desses desdobramentos. Né. Pode passar? A gente percebe de imediato as mudanças que houveram na questão das comunicações, né? Que hoje as pessoas têm acesso muito mais rápido ao que acontece. Uma coisa acontece hoje na Albânia, a gente já fica sabendo praticamente no mesmo dia, né? E as pessoas, além da comunicação circular muito rápida, as pessoas também passaram a ser produtoras de conteúdo, de informação, né? De uma forma que nunca aconteceu antes. Né? Antes a gente dependia da imprensa, dependia de que os outros contassem o que está acontecendo no mundo. Hoje a gente mesmo fica sabendo, a gente mesmo conta, né? tem acesso muito mais rápido. Né? Pode passar? Isso abalou a indústria. Né? Quem lembra da Kodak, né? Uma grande empresa que inclusive inventou a máquina digital, a máquina fotográfica digital, né? E hoje ela nem existe mais. Foi engolida por um processo que ela mesma deflagrou, né? O WhatsApp, que praticamente todo mundo usa, né? Em pouco período de tempo, basicamente linhas de código, né? Programação, assumiu um valor tão grande, né? De mercado, né? Pode passar? Então, uma das características dessa revolução digital é isso aqui. Muita informação, menos filtros, né? Não vou dizer que não exista censura ainda, mas é muito mais difícil, né? As pessoas conseguem outras formas de se informar e elas mesmas podem buscar informar, né? A gente viu que nesse processo surgiram esses movimentos, né? E essas novas formas de organização, de um outro tipo de ativismo também, que não é aquele ativismo tradicional que tinha, de partidos, de sindicatos, né? São organizações mais fluídas, né? Mais descentralizadas, sem fronteiras, né? Como é o Anonymous, o LULUSEC, a Quadratura do Net, o Wikileaks, né? Os partidos piratas que surgiram hoje estão aí mais ou menos uns 70 países do mundo, os partidos da internet também, que também estão surgindo dos últimos 2-3 anos para cá, né? A questão da democracia direta, da democracia líquida, são coisas que não se falava e se coloca em debate novamente, né? Tudo isso faz parte desse processo da revolução digital, né? O software livre tem um papel central nisso aí tudo, com certeza, né? Eu acho que se não fosse o movimento do software livre, não fosse existirem as ferramentas livres, a gente não estaria vivendo esse processo todo de revolução digital, né? Todo mundo sabe que como era a questão dos programas, né, das licenças, antes de haver o movimento software livre, né, como isso era centralizado, como pouquíssimas empresas controlavam a tecnologia. Né. Então, o software livre, ele colocou as ferramentas nas mãos de quem tiver interesse, de quem quiser se aprofundar, quem quiser conhecer, quem quiser aprender a programar, para poder criar. Né. Então, a revolução digital sem software livre não existiria. Né. As características rápidas aqui do Bitcoin, né? Aquilo que eu falei, né? É a moeda da revolução digital, é a revolução digital se desdobrando no terreno econômico. Uma moeda que é P2P, né? De código aberto. Não tem uma comunidade organizada, né? Nem no Brasil, nem em lugar nenhum.
mas tem uma comunidade muito barulhenta, cada vez que acontece algum fato, algum escândalo, algum problema de segurança, ela se agita bastante, né? Uma moeda que garante em grande grau a questão da privacidade, uma rede que é toda baseada em cima da criptografia, né? Autorregulada, porque ela não tem nenhuma empresa que controle, não tem nenhum grupo de pessoas, não tem uma grande personalidade, né? A rede mesmo se autorregula, né? Não tem um controle central e muito segura, né? Já houveram várias tentativas de ataque, a rede tem conseguido se manter. Inclusive, antes de ontem, a rede sofreu um ataque duro, né? Está conseguindo se manter, está sendo uma prova também, né? Até porque hoje, com a quantidade de usuários que ainda é muito pequena, ela já passa por um processo desse. É bom para os desenvolvedores ver como resolver isso, para quando a rede tiver uma quantidade muito maior de usuários, né? Mas, mesmo assim, ela conseguiu, tá? Está funcionando, né? Dá para fazer as transferências de Bitcoin tranquilo. Lá na Wikipédia, tem essa definição de moeda, né? Um meio pelo qual são efetuadas as transações monetárias. Todo ativo constitui a forma imediata de resolver débitos, com aceitabilidade geral e disponibilidade imediata, que confere ao titular um direito de saque sobre produto social. E o Bitcoin, né? O que é a moeda? A moeda é uma questão de, em grande parte, não é só, mas em grande parte é a questão de convenção social. As pessoas decidem aceitar determinada coisa como moeda, estipulam que aquilo tem valor e aceitam, né? Por exemplo, se numa cidade todos os moradores criassem a sua moeda local e aceitassem fazer negociações usando ela, né? Ela seria a moeda daquela região, daquela cidade, né? É o que a gente tenta fazer com o Bitcoin, que as pessoas aceitem ele como uma moeda e passem a fazer as transações usando ela, né? Tem muitas pessoas que prestam serviço, que vendem produtos e aceitam Bitcoin como pagamento, né? Aqui no Brasil tem cerca de 50 pequenas empresas, 150, né? Que aceitam Bitcoin em todas as áreas, assim, né? Desde serviços na área de tecnologia, taxista, restaurante, bar, né? Até serviços de sexo pago, já tem aqui no Brasil também pessoas que aceitam Bitcoin com pagamento, né? As vantagens do Bitcoin, né? Essa facilidade de enviar, né, a qualquer momento, não tem fim de semana, não tem feriado, né? Você precisa enviar, você manda para qualquer lugar do mundo sem ter que pedir autorização para ninguém, sem ter que levar documentação, sem ter que assinar nenhum tipo de papel, né? Então, essa é uma das grandes vantagens, né? Essa instantaneidade de transação, né? Você vai usar uma forma mais tradicionais, né? Western Union, né? Ou coisa do tipo, vai levar 2 dias, 3 dias, você vai ter que ir até uma loja deles, uma agência deles, explicar para quem está mandando dinheiro, para quem está mandando dinheiro, documentação de quem vai receber o dinheiro, toda uma burocracia, que com Bitcoin não existe isso. E pagar a taxa ainda deles, né, que também não é nada barato, né, 10%, 15%, até 20% do valor acaba indo em taxa, né. O Bitcoin, as taxas são... Em tese, tu pode até não pagar taxa nenhuma. Se tu determinar que tu não vai dar nada nessa transação, ela vai ser feita, ela vai demorar mais tempo, ela não vai ter prioridade, mas tu pode fazer isso. Agora, se você der uma taxa de um centavo, 2 centavos, 3 centavos de real, ela já vai ser feita em meia hora, uma hora, 2 horas no máximo a transação, né? Então, não tem nem como comparar com o sistema convencional, né? Pode passar, né? Só volta. Mais uma. Bom, é isso aí, essa questão aí. Sem ninguém estar controlando, né? Que é uma questão que é central e que é o motivo, uma das fortes razões do surgimento das criptomoedas, né? Um dos objetivos dela era garantir que o dinheiro não fosse controlado, que a pessoa mesmo controlasse a sua movimentação financeira, né? Não tivesse ninguém observando isso, ninguém limitando isso, né? No Bitcoin, você tá no controle, né?
E a questão da privacidade. Se eu envio para uma outra pessoa, só eu e a outra pessoa que recebeu, se eu avisar para ela, é que vai saber que eu enviei bitcoins para ela. Né? Se eu pegar o endereço dela e nem avisar, ela não vai nem saber que fui eu que enviei, né? A não ser que ela conheça, que ela saiba o meu endereço também. Bem que a maioria dos aplicativos agora, a cada transação, muda o endereço também. Né? Então, é só se você informar mesmo que você enviou. Né? Pode passar? O que dá para dizer que são desvantagens? Né? A questão da volatilidade, o Bitcoin ele varia muito. Né? Pega no começo de 2013, sei lá, acho que 10 dólares, e termina o ano valendo 1.000 dólares. Né? No último mês, aqui no Brasil, tu comprava um Bitcoin por 740, 745, 750 reais. Hoje está 900, 920. Né? Uma volatilidade, nesse caso, está positiva. Né? Tá positiva. Quem conheceu o Bitcoin esse ano, só tem tido surpresas agradáveis. Né? Ele só vem crescendo. E anda relativamente até estabilizado, não está oscilando tanto. Acho que nos últimos 2, 3 meses ele está variando entre 750 e 800 reais. Para quem não conhece, assim, o Bitcoin não é como dinheiro, assim, unidade inteira. Né? Você quer adquirir um Bitcoin, não precisa comprar um Bitcoin, você não vai ter que pegar 900 reais para ter um Bitcoin. Você pode comprar uma fração dele só. Né? Ele, depois da vírgula dele, ele tem 8 casas decimais. Então, você pode comprar 0,5... 0,10, 0,1, 0,2, né? vai ter valor também. Né? Uma outra coisa que eu acho que é uma desvantagem para o objetivo de pensar nele como uma moeda, né, a longo prazo, é que muita gente tem essa visão de bolsa de valores. Né? De bolsa de valores, que não condeno, eu acho que é importante, porque atrai mais pessoas, né? Atrai mais pessoas, atrai mais capital para a economia Bitcoin, né? E dá para ganhar um dinheiro também, para quem consegue conviver com um alto nível de estresse, porque é um estresse muito maior do que a bolsa de valores convencional, né, que tem horário de funcionamento, tem fim de semana, tem feriado, o Bitcoin não tem. É 24 horas direto, o pessoal que trabalha com trade, quando encerra o horário aqui no Brasil, começa, os chineses acordam e começam a movimentar lá, e na China é onde movimenta 70, 75% dos Bitcoins do mundo, né, então tem que ficar atento ao que acontece lá, não tem como ignorar. Então, se a pessoa tá acostumada com esse estresse, com essa emoção toda, o caminho do trade é um caminho para ganhar dinheiro mesmo. Né? Se entender, né? Se não entender, nem entre nessa, porque é um caminho muito fácil para perder também. Né? Para perder da noite para o dia, tu pode ficar sem nada. Né? Passar. Outra desvantagem, né, teórica, é a questão que alguns governos têm... Não tem olhado com simpatia, né, o Bitcoin. E tem decretado até que é ilegal. Né? Na Rússia mesmo, a China também. Aqui perto do Brasil, a Bolívia também. Né? Embora na Bolívia eu não conheça nenhuma grande movimentação de Bitcoin, mas o governo lá já disse que não quer saber. Né? Na prática, isso não mudou nada. Né? Então, como eu falei antes, a China é proibido e movimenta 70, 75% dos bitcoins do mundo. Né? Então, porque não tem como, né? Não tem como controlar. A não ser que tu tivesse um agente ou uma internet altamente controlada, né, onde tu pudesse saber o que cada pessoa faz no seu computador, no seu telefone. Né? Essa seria a única forma, né? Não tem, que é impossível, né? Não tem como. Pode passar? Alguns casos aqui de uso prático do Bitcoin e no que ele foi usado. Né? Todo mundo conhece, né, o Wikileaks, o Assange. Essa foto eu achei legal porque ele está até com um endereço de doação de Bitcoin na camisa que ele está usando. Né? Pode passar? Todo mundo sabe o que aconteceu com o Assange. Né? O Wikileaks, as denúncias que ele fez. Né? A partir das denúncias, as restrições que passaram a ter, né? Prisões... interrogatórios, as contas bancárias congeladas, né? Os cartões de crédito pararam de receber doações, não repassavam mais para ele, né? Se apropriavam, né? Tu vê, né? O dinheiro deles foi doado para eles, mas o Estado pegou e congelou e se apropriou, roubou, né? O Estado roubou o dinheiro que foi doado para eles, né?
E ele até hoje, né, acho que deve fazer uns 3 anos já que ele está na embaixada do Equador lá e não pode sair, porque se ele sair vai ser enviado para a Suécia, aí provavelmente a Suécia vai mandar ele para os Estados Unidos, né? Ou se ele ficar na Suécia vai ter um julgamento por estupro, né? acusado de estupro. Se for para os Estados Unidos vai ser acusado de traidor, né? do governo norte-americano, e muito pior ainda, né? Pode parar lá na base de Guantánamo, lá em Cuba, né? O que aconteceu quando isso tudo ocorreu, né? Teve a reação, principalmente assim, do Anonymous, né? Ou do que se diz o Anonymous, né? Que tirou do ar o site dos bancos, tirou o cartão de crédito naquele período, né? E o WikiLeaks, para sobreviver, ficou basicamente dependente dos bitcoins, né? E teve uma resposta bem positiva, né? Eu verifiquei, esses números são tudo de ontem, né? A carteira de bitcoins do WikiLeaks ontem tinha aquilo ali, 3.889 bitcoins. Multiplica isso aí por R$ 900 cada. Quantos milhões de reais dá, né? Acho que ele consegue se manter na embaixada por mais alguns anos tranquilamente, né? O Snowden também é a mesma coisa, né? Fez as revelações lá, teve que sair dos Estados Unidos, né? Foi para a China, depois da China foi para a Rússia, onde ele ficou preso no aeroporto. Pode passar? E também sem acesso a recursos, né? Sem acesso a recursos financeiros, sem acesso a conta, a nada, também teve que recorrer ao Bitcoin para poder financiar até a própria sobrevivência dele, a defesa dele, né? A contratação de advogado, tudo. E também eu verifiquei hoje a carteira dele, tinha lá 196 Bitcoins, né? Então também o Bitcoin aí sendo usado também para pessoas que estão nessa luta pela privacidade, né, contra o Estado querer controlar a vida de cada pessoa, né, o que cada pessoa faz na sua casa, no seu computador, né, na sua privacidade, né, o Bitcoin é uma forma de ajudar essas pessoas, né. E projetos, só complementando aqui, falando de ajuda a ativistas e a quem luta por essas questões, né, tem muitos projetos de software livre que também estão aceitando doações, né, em bitcoins, né. A Fundação Apache aceita doação em bitcoins, né, o projeto do LibreOffice aceita também doações em bitcoins, a Electronic Frontier Foundation, né, a EFF, que luta por direitos civis, digitais, liberdade na internet nos Estados Unidos, né, fez a movimentação lá contra o SOPA, o PIPA, né, contra as tentativas de controle da internet que houveram lá e ainda também aceita doações em Bitcoin, né, que é uma forma de tu poder ajudar sem estar dando dinheiro para cartão de crédito, né, sem ele estar perdendo. O seu dinheiro chega praticamente como tu enviou, né, tu vai perder uma perda quase que inexistente, né, então a sua ajuda ela é muito mais eficaz, né? Um outro uso que está sendo dado para o Bitcoin, que eu acho super, super a ideia mais interessante até agora, assim, né? Na minha opinião, que é as pessoas poderem emprestar e tomar emprestado entre elas mesmas, sem passar pelo sistema bancário, né? O Bitcoin ele possibilita isso, né? Que uma pessoa em Uganda, né, possa fazer um pedido de empréstimo para algum, abrir algum negócio, ou para estudar, ou para comprar alguma coisa, uma melhoria, e pessoas no mundo inteiro podem colaborar com ela, podem emprestar para ela, né? E da mesma forma, se eu tenho bitcoins, é uma forma de eu poder aumentar o meu capital em bitcoins, é emprestando também para essas pessoas, né? Eu posso emprestar, determinar uma taxa de juros menor, obviamente, do que os bancos, né? E com isso o meu capital em bitcoins também vai aumentar, né? Já tem alguns sites, né? Só que eu acho que eles se perderam, né? A ideia eu acho que ela permanece válida. E daqui a pouco essas empresas que iniciaram, eu acredito que elas vão voltar para a ideia original, ou vai surgir algum outro grupo, alguns programadores vão se juntar e vão fazer o negócio como tem que ser, né? Explorar essa possibilidade que o Bitcoin nos dá, né? Está muito seca aqui. Peraí. Que é de fazer um empréstimo sem burocracia, né? Eu já peguei uns
5 empréstimos dessa forma, né? E todos eles foram assim, uma média de 3-4 horas, eu consegui o valor que solicitei, né? Em todos eles, assim, entre 30 a 50 pessoas colaboraram, porque não é assim, tu faz um pedido e uma pessoa vai lá e te dá o dinheiro todo, né? Até pode acontecer isso, mas não é nem recomendável, né, para quem está emprestando, que ela pegue e deposite todos os seus bitcoins numa pessoa só. Geralmente acontece, a pessoa faz o pedido e diversas pessoas, cada uma dá um pouquinho, envia um pouquinho, né, até atingir o valor que tu quer. E depois tu vai devolvendo no prazo que você estipula, né? Os juros também, você determina quanto você quer pagar, e a pessoa vê se vale a pena ela investir ou não, né? E isso tudo, assim, em 3-4 horas, a experiência que eu tive, eu consegui esses empréstimos, né? Se eu tivesse que ir no banco, eu ia perder aí uns 2 dias, pelo menos, né? Ir no banco, esperar ser atendido pelo funcionário, geralmente ele vai passar para outro funcionário, vai pedir papel, vai olhar, vai pedir comprovante de renda, de residência, né? Vai ligar para comércio, vai querer saber tudo, né? Para ver se pode me emprestar, né? E com o Bitcoin não tem isso, né? Claro que tem que ter alguma forma de avaliar o usuário. É importante que tenha um ranking, né? No estilo Mercado Livre, mas não como no Mercado Livre, né? Mas no estilo, aquela ideia assim de que quem empresta e paga direitinho seja pontuado, seja qualificado, né? Então é uma ideia assim que pode transformar, né? Eu acredito que transforma realmente o mundo, né? Transforma as finanças, né? E nos livra da forma do sistema bancário tradicional, né? Isso eu estava falando então, né? A questão de emprestar sem limite, né? Tu pode emprestar, tu empresta ou toma emprestado de quem você nem conhece, né? E nem sabe onde a pessoa está. Você mesmo determina as suas taxas, né? E os prazos também, né? E aí é a negociação. Se a pessoa aceitar, aceitou, né? Esses são 3 sites que trabalham dessa forma, né? O BTC Junk, que inclusive é brasileiro, brasileiros que criaram ele, né? Eles estão hoje nos Estados Unidos, mas são de São Paulo e foram para lá, para São Francisco, né? O BitLending e o BTC Land. Acho que tem mais ainda, acho que tem mais uns 2-3 sites também, né? É como eu disse, eu avalio que eles desvirtuaram muito da ideia original, né? Alguns deles estão estipulando a taxa já. Né? E aí tu foge da ideia que as pessoas livremente negociar entre elas os juros, né? Mas a ideia não é por isso que a ideia se perdeu, né? Acho que é uma ideia que tem futuro, né? Remessas internacionais é um outro uso também, né? Aí até peguei esse exemplo aí, tem um vídeo, vocês podem procurar depois no YouTube, tem um canal chamado TV Bitcoin Brasil, onde tem uma equipe de usuários aqui do Brasil, traduz legenda, alguns eles dublam também, né? E esse conta uma história assim, de um estudante, né, de 20 anos, ele mora lá em Uganda, e pessoas de Uganda que estão fora do país, elas mandam para lá, por ano, 700 milhões de dólares. Desses 700 milhões, aí você pega 15%, fica com a Western Union, MoneyGram, essas empresas aí, né? Que é um dinheiro que deixa de chegar lá, né? São 700 milhões que eram para chegar, para ajudar as pessoas em Uganda, que é um país que precisa de que entre recurso lá, e elas perdem aí 15%, 20%, só por causa das taxas, né? Pode passar? Aí, então, esse estudante, a irmã dele está nos Estados Unidos, né? Descobriu o Bitcoin, né? Ela conta, nesse vídeo aí, que ela mandava 40 dólares para ele, chegavam 25 dólares, ele é o que ele recebia, né? Ele descobriu o Bitcoin, ou ela manda 40 dólares em Bitcoin e ele recebe lá 39,95, né? Chega o dinheiro efetivamente, né? E isso faz uma diferença, muda a vida das pessoas mesmo, né? Assim como no caso dele, tem outras pessoas também, né? Até tá formando uma comunidade lá já, né? Até porque ele tem que ter para quem repassar os Bitcoins dele também, né? Não adianta ela mandar Bitcoin para ele e ele não ter como transformar isso em dinheiro. Então, ele já está se formando já uma comunidade também lá em Uganda, na cidade dele. É um outro uso do Bitcoin, a questão das remessas internacionais, né? E quantas pessoas que saem do Brasil, né, vão trabalhar
nos Estados Unidos, vão trabalhar na Europa e querem mandar dinheiro para seus familiares aqui, né? E usam esse sistema tradicional, né? Pagam um monte de taxa e toda essa burocracia. E esses brasileiros aí podiam usar o Bitcoin, né? Se eles conhecessem, podiam usar. E hoje, a experiência que eu tenho assim, quase que diária mesmo. Você consegue, se você receber um Bitcoin agora, né, seja qual for a quantidade que você receber, você consegue vender ele imediatamente, você consegue vender ele, na hora que você receber, você já consegue vender. Né, no Brasil já tem uma movimentação suficiente, já tem sites de compra e venda que possibilitam isso, que você receba e já venda na hora, e em 15 minutos, meia hora, no máximo, você tem isso em reais na sua conta já. Né, isso é realidade já é possível fazer. Né. Então, eu imagino, se para a Uganda vai 700 milhões de dólares por ano, para o Brasil, vir um valor muito, muito maior. Né, e poderia estar vindo integralmente e não alimentando aí o Western Union, né, que é um dinheiro que nem fica no Brasil. Né, é um dinheiro que fica lá, está mandando para o Brasil e está deixando 15%, 20% lá nos Estados Unidos ou na Europa mesmo. Né. Óbvio que quem está observando isso aí não está gostando muito. Né? PayPal, operadoras de cartão, os grandes bancos, a maioria dos governos, né? os que não se pronunciaram porque não conheceram ainda, porque se eles conhecerem, eles também iam estar olhando isso de outra forma. Né? Então, vai se tentar, como se faz. Né? A maioria, boa parte de vocês deve ter ouvido falar que o Bitcoin é a moeda da Deep Web, a moeda usada para comprar drogas, a moeda usada para todo mal, né? Como se o real, o dólar, não fosse usado, né? Como se os caras subissem o morro com Bitcoin para comprar, né? Não é essa a realidade. Mas é a imagem que eles passam, né? É a imagem que eles passam para desqualificar e para daqui a pouco criar alguma lei, criar alguma forma de controlar o Bitcoin, o uso dele, né? Como tentam fazer com a internet também, né? Como tentam fazer, criminalizar a pirataria, o download de arquivos, né? Para, na verdade, ter um controle sobre cada pessoa. Né? Porque a única forma de controlar é instituindo a censura, não tem outro jeito. Como é que tu vai saber o que a pessoa está enviando de uma para outra pela internet, a não ser você tendo um controle absoluto do que ela faz na rede? Né? Então, o Bitcoin representa uma ameaça a isso. Né? E fora que ele tira do Estado, um poder que é essencial do Estado, que é o de emissão da moeda. Né? O Estado emite a moeda. Né? Só ele pode fazer isso. Né? Isso em todos os países. Aí como é que de repente chega, aparece aí um grupo de programadores e diz, não, vamos criar a nossa própria moeda. Vamos começar a aceitar, vamos criar uma comunidade, vamos aceitar essa moeda como pagamento entre nós mesmos. Você está enfrentando diretamente o Estado. Né? E uma das bases dele. Como é que o Estado vai cobrar impostos? Se não é ele que controla a moeda, se não é ele que emite. Né? É problema do Estado, não é problema meu isso aí. Eles que resolvam. Ele que resolva. Né? Então, eu acho que eu acho que é inevitável, né? O futuro. As pessoas começam a usar o Bitcoin, conhecem a tecnologia, ela dificilmente vai querer voltar para o sistema convencional. Né? Dificilmente vai, porque não é vantajoso, né? Não tem vantagem o sistema convencional que existe comparando com o Bitcoin. É a mesma coisa que depois que você começa a enviar e-mail, tu não envia mais carta, né? Ninguém mais envia carta, né? Ninguém mais envia cartãozinho de Natal, é tudo pela internet. E depois que tu conhece o Bitcoin, tu não vai querer voltar para o sistema financeiro tradicional, né? Bom, isso é o que eu acabei de falar agora aí. Onde isso vai dar? Não sei onde isso vai dar. Né? Assim como eu também não sei onde vai dar a revolução que as impressoras 3D estão começando a fazer. Né? Os caras já ficavam enlouquecidos com o download de MP3, de vídeo. Já mudou toda a indústria. Agora imagina as impressoras 3D. Né? Onde tu vai, precisa de uma peça do carro, tu mesmo vai lá e imprime. Precisa de um brinquedo, tu vai lá e imprime. Onde vai dar isso aí? Eles não vão gostar também. Eu também não sei onde vai dar, mas é bom para nós. Então, acho que a gente... O Bitcoin também, eu não sei para onde ele vai dar, não tem como prever. Mas está crescendo, tem só 7 anos, e em 7 anos já está causando todo
esse barulho, né? Já se ouve falar da forma que se ouve, já se vê governos querendo regular. Então, para onde isso vai, não sei. Então, aqui tem alguns links, né, para quem quiser saber mais. De novo, ali o convite para a conferência. Não sei se tem tempo para pergunta ainda. Acho que tem, né? Dá para pagar em Bitcoin. Você entrar no site lá, tem opção de pagamento com Bitcoin. Tem que ter, né? Senão... É isso então, gente. Quem tiver pergunta... Eu tenho uma pergunta que é sobre a questão que tu falou do Estado, tira o poder dele de emitir moedas. Eu fiquei pensando com uma dúvida, como se emite a moeda do Bitcoin? Tu falou do sistema de mineração, né? Eu queria que tu pudesse explicar um pouco mais sobre ele. O Bitcoin, assim, ele, desde que ele começou a funcionar a rede, já foi determinado, né? Vão ser 21 milhões de unidades. Né? É diferente do dinheiro, né? Que não tem limite. O governo precisa de mais dinheiro, mas imprime mais dinheiro. O Bitcoin, para poder evitar esse problema, já está no código dele, que são 21 milhões de unidades. Tem aquelas 8 casas decimais para tu poder dividir isso da forma que tu quiser, para não acontecer um problema de não ter mais Bitcoin. E eles são gerados pelo processamento da rede. Né? Tem uma rede toda conectada e ela está processando... blocos, né, blocos encriptados. Cada vez que um bloco desses é resolvido o problema matemático, são jogados bitcoins na rede. Hoje está em 25 bitcoins a cada 10 minutos. São colocados na rede. Quem consegue quebrar esse bloco criptografado? São o pessoal do software mesmo, dos programadores? Quem está na atividade de mineração. Né? No começo, quando foi lançado, e até uns 3 anos atrás, qualquer computador podia participar desse processo. Né? Como a rede cresceu, né, e está bem maior do que no início, exige mais capacidade de processamento. Então, nenhum computador, nenhum desktop, nenhum notebook... consegue mais participar da mineração. Hoje tem máquinas que são construídas especificamente para isso. Né? A mineração se tornou uma atividade mais profissionalizada. Né? Mas já tem uma boa parte desses 21 milhões já tá na rede hoje. Né? O custo aumentou muito para que uma pessoa... Se eu quiser minerar em casa, não vale a pena. O custo de energia que tem, né? Ainda mais no Brasil, que tem uma energia bem cara, o valor não vale a pena, só vou ficar ali perdendo tempo com o meu computador. Em relação à mineração, o custo de energia, como tu mesmo comentou agora, é muito caro. O equipamento também tem um custo relativamente grande. Qual é que é o lucro dessas empresas minerando e fazendo essa mineração, digamos assim, em massa, para obter esses bitcoins e ter uma rentabilidade aceitável? Quem trabalha com mineração hoje, a pessoa tem que investir bastante, né? Tem que investir mesmo... Eu diria aí de 1 milhão para cima, né? Menos que isso ela não vai ter um retorno, ou vai levar muito tempo, né, para ter retorno. Não pode minerar no Brasil, tem que minerar aí na China, ou no Paraguai, que tem um custo bem baixo de energia também. Né? Mas a mineração ela é uma forma. A mineração ela gera o Bitcoin, ela cria o Bitcoin. Né? Mas a pessoa, para poder ter Bitcoin, ela não precisa só minerar. Né? Ela pode prestar um serviço e aceitar Bitcoin como pagamento. Né? Ou ela pode comprar também. Ela pode comprar de uma outra pessoa diretamente. Né? Ou pode entrar num desses sites que faz compra e venda e comprar o valor que ela quiser. Né? E aí depois ela usa. Ou usa para pagar outra pessoa, para comprar alguma coisa. Ou se ela quiser a opção de entrar no mercado de compra e venda, né? Negociar, para aumentar o capital dela, né? Ou mesmo aquela opção de empréstimo também para outras pessoas. Né? Então, a mineração era a forma principal no começo. Né? Mas hoje... E nem é a ideia também, né? A gente não quer que todo mundo seja minerador de Bitcoin. Até porque a moeda ela tem um limite, né? São 20 milhões de unidades. Quando chegar ali, acabou a mineração. Né? Vamos ver...
Começar por onde? Lá em cima, né? Espera. Baixo para cima? Quem define o valor de consumir é o mercado, né? É o mercado que estipula isso aí. Não tem um órgão central que determina vale valor X ou não, né? É a questão de oferta e procura que vai determinar o valor. Se ninguém quisesse comprar o Bitcoin, não ia valer nada, né? Se ninguém quer comprar, não vale nada. Tanto que a primeira transação de Bitcoin foi a compra de duas pizzas, né, há 5 anos atrás, foi 10 mil Bitcoins. 10 mil bitcoins, mas também não valia nada, né? Então, hoje, né, seria coisa bem diferente, né? Opa! Quem recebe as taxas? As transações, elas são realizadas pela rede, né? Então, as pessoas que estão envolvidas nesse processo de transação, fica com elas. Elas é que recebem a taxa. Até se coloca que quando acabar a mineração, né, são essas taxas que vão manter a rede funcionando, né, porque senão que a pessoa... Terminou a mineração, vamos desligar as máquinas. Não vamos desligar as máquinas, vamos manter ligadas para poder manter a rede funcionando e vão ser pagos por essas taxas das transações, que quando se acabar a mineração, vão ter centenas de milhares, então, milhões de transações, então isso vai gerar, né, em tese, vai gerar um valor que vai compensar manter a rede funcionando, né? Esperar mais de uma hora é inviável, com certeza. Tu vai chegar num bar lá e... Mas tem soluções para isso já. Tem outras empresas que foram criadas que eles garantem o pagamento imediato para o comerciante, né? Eu quero vender na minha loja com Bitcoin. Chega lá, a pessoa fez o pagamento, eu vou receber na hora. Tem empresas que fazem isso já, elas garantem esse pagamento. Tu não vai precisar ficar esperando uma hora, não, que seria realmente inviável, né? Não tem como crescer, né? Paraíso para quem quer lavar dinheiro? Seria, né? Mas a lavagem de dinheiro registra bem antes do Bitcoin, né? Registra bem antes do Bitcoin. Eu acho que na Lava Jato ninguém usou Bitcoin até agora, não ouvi falar de Bitcoin envolvido nisso aí, né? Então não dá para julgar as pessoas, não dá para julgar o que vão fazer com a tecnologia, né? Tecnologia, o usuário vai definir o que vai fazer. Agora, tu não pode botar a culpa na tecnologia. Assim como eu não posso culpar o dinheiro, tem lavagem de dinheiro. A culpa é do real, a culpa é do dólar? Não é a culpa. Então vão acabar com o real e com o dólar, porque é usado para lavagem de dinheiro, é usado para o tráfico. Não, né? Vão acabar com o Bitcoin por causa disso? Não, também não. Como consegue adquirir, então? A forma mais fácil é comprar. Né, entra no site direto e faz a compra. Como eu já falei, não precisa comprar o valor inteiro, não precisa gastar R$900 para ter um Bitcoin, né, pode comprar com R$50, com R$40, com R$30, já pode comprar, ou prestar serviço, né, ou vender alguma coisa. Tem dois sites no Brasil já que são tipo Mercado Livre, de compra e venda, as pessoas oferecem lá produtos, né, e que trabalha com Bitcoin. Se tu tem alguma coisa e quer vender, faz uma tentativa, bota lá no... Um é o mercadocripto.com.br, né? Mercado Cripto. E o outro é Bitcoin Anúncios. São estilo Mercado Livre que trabalham com Bitcoin. Então, no Brasil já tem mais ou menos 150 empresas. No mundo... Bom, dá para dizer que se tu entrar no site Dell.com, né, Dell.com, e comprar qualquer coisa da Dell... Na hora de fechar a compra, tem a opção de pagar com Bitcoin, né? Então, acho que não é pouca coisa, né? A Dell aceitando o pagamento em Bitcoin é um indicativo de que tem futuro, né? Mais futuro do que já está tendo até agora, né? A gente sabe que Bitcoin não é a única moeda digital que existe. Tem Litecoin, tem outros... Como é que tu vê esse mercado assim, para outras moedas digitais além do Bitcoin? Tem, hoje deve ter mais de 500 moedas aí, né? Eu acho que uma dúzia delas aí que está conseguindo se manter, né? É importante, né? Porque essas moedas, essa uma dúzia que eu dou mais valor assim, e consegue se manter, elas estão tentando ir além do Bitcoin, né? Estão tentando resolver
por exemplo, essa questão de demorar uma hora para confirmar, né? Tem moedas, o Litecoin mesmo confirma mais rápido, né? O Litecoin confirma mais rápido, tem esse tempo menor, né? Mas tem outras moedas que querem resolver isso, que querem fazer uma privacidade absoluta mesmo, né? Porque hoje todas as transações do Bitcoin ficam registradas, né? É um processo transparente, tu vê lá, o endereço tal enviou tanto para o endereço tal, né? Que depois enviou para tal lugar. Então, tu não sabe quem é a pessoa, mas tu sabe que aquele endereço enviou. Então, não é uma privacidade 100%. Tem moedas que querem chegar a esse 100%. Né? Então, essas têm futuro. Né? Em termos de valor, nesse último mês, aí, o Litecoin valorizou 240%. Né? Tá por causa dessa alta que está tendo do Bitcoin. Né? Principalmente por causa do efeito da Grécia. Né? Que é um outro uso também do Bitcoin que eu acabei não citando aí, né? O que aconteceu na Grécia e o que aconteceu no Brasil também, quando o Collor foi eleito presidente, né? Que congelou a poupança de todo mundo. As pessoas não podiam movimentar o seu dinheiro. E na Grécia também está tendo essa limitação agora. Com o Bitcoin isso não acontece, não existe. Né? Você controla os seus Bitcoins. Não tem como o Estado, não tem como os bancos, não tem como o FMI, não tem como... Parlamento Europeu, não, ninguém consegue bloquear. Né? Você controla absolutamente o seu dinheiro. Né? Então, é um outro uso também do Bitcoin. Né? Opa, eu não sei se você falou isso no comecinho, que eu não estava aqui, mas como é que você faz para sacar uma quantia de Bitcoins numa moeda real, por exemplo? Aqui no Brasil tem acho que tem 6 ou 7 sites já que fazem isso. Você pega, transfere o teu Bitcoin para lá e pede para eles depositar na tua conta. Né? Por exemplo, tem empresa, uma que até está ajudando a organizar a conferência agora em Florianópolis, a Foxbit, eu mando para lá o Bitcoin, peço para mandar na minha conta, em 15 minutos está na minha conta, em real. Ou você pode vender para outra pessoa também, né? Vender direto para outra pessoa, daí tu vai ter o dinheiro na hora já. Eu tenho Bitcoin aqui, se alguém quiser comprar, né, já recebe na hora, eu já recebo na hora também. Nos Estados Unidos, isso já existe em mais larga também, escala? Lá também tem. Lá também está tendo movimentação para regular, né? Ela está mais forte em Nova York, inclusive empresas de Bitcoin de lá estão saindo de Nova York, estão indo para outros estados onde não tem regulação ainda. Né? Mas lá também tem essa facilidade também de ter o dinheiro praticamente em poucos minutos ter ele na tua mão já. Não tem dificuldade. Transformar Bitcoin em dinheiro, em moeda e o inverso, não tem essa dificuldade. Eu tenho duas perguntas. Uma em relação à segurança. Apesar da criptografia dele ser muito difícil de ser quebrada, por exemplo, eu tenho uma carteira e eu tenho lá X Bitcoins. E aí o meu computador foi invadido ou qualquer coisa assim, e o cara bateu a minha carteira, digamos assim. O cara conseguiu roubar a minha senha e o meu código. Como ele não tem um banco e não tem a quem eu recorrer para recuperar isso, tem alguma forma de eu recuperar esse dinheiro ou um dinheiro que eu... ou essa carteira que eu esqueça o número dela ou que eu seja roubado, digamos assim, você perdeu esse dinheiro e nunca mais tem como recuperar ele? Nunca mais tem como recuperar ele. Né? Inclusive, tem várias histórias assim, de pessoas que perderam HD, né, e quantidades grandes de Bitcoin morreu. E eles não voltam mais, aqueles Bitcoins morreram, não voltam mais para a economia Bitcoin. Serve para valorizar os que restaram, né, porque aí tu tem menos Bitcoin na rede, então os que ficaram vão ganhar um pouquinho mais de valor com o falecimento dos seus Bitcoins. Outra coisa em relação à variação do valor da moeda. Ela tem essa variação porque ela não tem um lastro. Caso algum governo começasse a aceitar Bitcoin para pagar imposto, esse governo estaria criando automaticamente um lastro e assim ele acabaria com essa variação do valor da moeda? Não sei te responder isso aí, porque o Bitcoin é uma economia que é mundial, né? É mundial, não fica restrita a um país, porque se ela, digamos que ela adquirisse uma estabilidade aqui no Brasil, né? Mas se num outro país não tem, daqui a pouco o próprio mercado... Eu mesmo fazia isso, né? Tinha um tempo que, no começo do ano, comprar Bitcoin na Argentina era um valor mais baixo. Aí eu comprava na Argentina e vendia aqui no Brasil. Né? Fazia isso todo dia.
Né? Até que o mercado acabou ficando igual hoje, não vale mais a pena comprar lá ou comprar aqui, o valor está quase o mesmo, o mercado acabou regulando. Então se um país conseguisse ter essa estabilidade, eu acho que, como não tem como controlar nos demais países, acho que não aconteceria essa... Não resolveria isso ainda. Ela orienta isso, né? Não tem uma regulação, mas ela orienta que quem tem Bitcoin declare no imposto de renda, né? Se tu não declarar, não tem como ele saber, ele também tem Bitcoin. Mas, digamos que se você tem muito Bitcoin e pretende, daqui a um ano, dois, comprar um apartamento numa área nobre, né, ou comprar um iate, alguma coisa assim de muito valor, se tu tiver declarado os Bitcoins, tu vai poder justificar aquela compra, né? Se tu não tiver declarado, tu vai ter que dizer para a Receita depois, né? Mas isso nesse caso, tu tem muito Bitcoin, tu tem um, dois, três Bitcoins, né? Aí não faz diferença na prática, né? Depende também de uma dessa vai que dispara de novo o Bitcoin, que nem em 2013, né? Que valorizou, em um ano, valorizou 5.000%. Foi a avaliação do Bitcoin em 2013, né? 5.000%. Não dá para dizer que não volte a acontecer, né? Vai que amanhã ou depois o Facebook ou o Google passe a aceitar o Bitcoin, né? Como moeda, o Google começar a pagar o AdSense em Bitcoins. Seria uma maravilha, né? E com certeza influenciar positivamente no valor, né? Acabou o tempo, gente. Deu, agora não tem nada mais. Eu convidar então de novo, procurem no Facebook lá, aquela rede social devassa, né? Mas tem um grupo interessante lá, Bitcoin Brasil, que a gente se encontra por lá e pode continuar conversando. Tá? Obrigado.